Ia, nada a ver. Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês passo a passo como que você vai fazer para estar criando uma conta do Google no seu celular. Muita gente tem dificuldade na hora de criar a conta. Hoje eu vou mostrar para vocês da forma correta. Então, bora pro vídeo. Quando o celular Android está sem nenhuma conta, você pode entrar aqui, ó, na Play Store, que ele vai estar aqui, ó, pedindo para estar fazendo um login. Daí é só a gente vir aqui em fazer o login. E nessa tela vai estar pedindo para a gente colocar um e-mail, se a gente já tiver conta. Como a gente não tem, é só vir aqui, ó, em criar conta. Mas também tem outro jeito para chegar nessa tela. Eu vou voltar aqui, vou vir aqui nas configurações, vou vir até aqui embaixo, nessa opção, ó, contas e backup. Eu posso vir aqui, ó, gerenciar contas. E vou vir em adicionar conta. Vou vir aqui, ó, Google, estão podendo acompanhar. Só vim e aguardar. Chegando nessa tela, vai aparecer três opções, que no caso são para uso pessoal, para uma criança, para trabalho ou empresa. No meu caso, é para uso pessoal. Vai pedir para a gente estar colocando o nosso nome. Vou colocar aqui Cassiano. O sobrenome é opcional, vou avançar. Tá pedindo agora algumas informações básicas. Vou colocar aqui minha data de nascimento. Já coloquei a data de nascimento e vou colocar meu gênero. Depois disso, só vim avançar. Nessa parte, tá pedindo pra gente criar o endereço do Gmail. Ou você pode vir aqui, ó, usar celular. E colocar seu número de celular para usar como login. Porém, eu prefiro muito mais usar o Gmail. Daí eu vou escolher um nome aqui. Colocar aqui Cassiano 2.0. Vamos ver se tem. Calma aí. Cassiano 2.0. Ó, já tem gente usando esse nome aqui. Coloquei agora Davi Cassiano 2024. Aí vai ficar davicassiano2024@gmail.com. Uma dica valiosa que eu dou para você é pegar um caderno e anotar o endereço do seu e-mail, para você não esquecer. Já vou dar um próximo aqui. Nessa parte, muita gente também tem dificuldade, que é na hora de criar uma senha forte. Crie uma senha forte com combinações de letras, números e símbolos. Vou dar um exemplo aqui para vocês. Se eu quiser colocar aqui uma senha, ó, carro... Eu coloco carro 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ao invés de eu colocar o C de carro com letra minúscula, eu vou colocar com letra maiúscula. Ó, vou vir aqui, vou apagar o C com letra minúscula, posso colocar com letra maiúscula. E o A, ao invés do A, deixa eu vir aqui no A, vou apagar e posso colocar o arroba, exemplo. Então agora temos letras maiúscula, minúscula e símbolos e números. É um exemplo de senha forte. Mas deixa eu colocar aqui uma senha sem gravar, né? É claro. Não esqueçam de anotar essa senha também num caderno para você não esquecer. Muita gente esquece essas informações, aí perde a conta. Não esqueçam. Feito isso, já podemos vir aqui em próximo. Nessa parte vai pedir para você adicionar um número de telefone. Eu também super recomendo você adicionar, porque se vinha dar algum problema futuramente, você tem como recuperar, que eles vão enviar um código para o seu celular e você vai conseguir redefinir a senha. Então é só vir aqui e dar um sim, mas você também pode pular para não adicionar um número de telefone. Mas eu quero mostrar do jeito certo, então eu vou dar um sim, vai mostrar o e-mail que eu criei para depois a gente estar fazendo um login. Vou dar aqui um próximo. Tem os termos aqui de uso, eu posso vir aqui embaixo, vou marcar e vou dar um criar conta. Essa opção aqui de backup eu sempre gosto de deixar marcado e vou dar um aceitar. E a conta já foi criada, só que engraçado, eu falei para colocar o número de telefone, só que não colocou. Vou adicionar agora. Para adicionar é muito simples, só vim aqui, ó, no e-mail que a gente criou. Vim agora, conta do Google, informações pessoais, vamos descer até aqui embaixo e vai ter telefone. Adicione um telefone de recuperação para ajudar a proteger sua conta. Só vim nessa opção. E só vim aqui, ó, adicionar agora. Vai pedir para estar colocando aquela senha que a gente criou. Vou colocar a minha senha aqui. Voltou para essa tela, mas vou vir aqui, ó, adicionar agora de novo. Aí é só eu colocar aqui o número do meu celular. Deixa eu colocar aqui. Feito isso, só dá um avançar. Depois só vim nessa opção, receber código. Eles vão estar enviando um SMS para o seu celular. Vou colocar o código aqui. Beleza, já coloquei o código e agora eu vou vir aqui, ó, verificar. E show de bola, foi adicionado aqui com sucesso. Já posso fechar. Se eu vim agora na Play Store, ó, a Play Store tá funcionando normalmente. E muito simples e muito fácil, igual eu sempre falo. Essa é a forma correta de criar uma conta do Google. Se você vir agora no Gmail, deixa eu entrar aqui no Gmail só para vocês verem. O Gmail também tá funcionando normalmente. Você pode gerenciar aqui suas contas, ó.
Se você tiver mais de uma, aí você vem aqui e gerencia. Então, basicamente, foi esse o vídeo. Espero que tenha gostado. Muito obrigado para quem assistiu. Até a próxima e valeu!